Flamengo e Cuiabá, hein? Jogo decisivo, é o Flamengo que ainda acredita no título e precisa confirmar a vaga direta aí na Libertadores. Bora conferir por aqui a classificação. Vamos com a equipe do Flamengo, que está na quarta colocação com 63 pontos, está a 3 pontos do líder Palmeiras. E precisa dar aquela secada ali no Atlético, no Botafogo, encarando o Cuiabá. Cuiabá que é o 12º colocado, 48 pontos, não corre mais nenhum risco de rebaixamento. E o Flamengo já saiu jogando, vamos lá, bola rolando, início de partida. Você ligado aqui no canal Rodrigo M18, peço que você deixe seu like para dar aquela força para o nosso trabalho aqui no YouTube. Teremos todos os jogos desta 37ª rodada para você curtir e acompanhar. É disputa contra o rebaixamento, temos aí apenas uma vaga em aberto, tem 4 times aí tentando escapar. Pelo título, o Palmeiras está na frente, mas temos ali Atlético, Botafogo e Flamengo com possibilidades ainda de ser campeão. Não tem muita coisa para acontecer no Brasileirão. Vamos ver aí, lembrando que o Cuiabá, cara, foi um dos, né, que aprontou para cima do Flamengo no campeonato. O Flamengo teve umas derrotas inexplicáveis nesse Brasileirão. Uma delas foi pro Cuiabá, foi 3-0 pro Cuiabá. Olha o Flamengo! Salva o Walter! O bate-bate, Pedro! Walter! Salva a equipe do Cuiabá, quase o primeiro, hein? É o cruzamento que veio da direita, Walter salvou. Vacilou por ali a defesa, na sobra o Pedro. Defesaça do Walter e é escanteio. Pressão do Mengão, aí o Arrasca, vem na cobrança aqui pela direita, cruzou lá dentro, fechou, bola vai sobrando ali pro Pedro, ele quer o dele, tentou limpar, e é falta, e falta boa, hein? Falta boa pro Flamengo, vamos ver quem vem na cobrança, aí é a Arrascaeta, né? Sem dúvidas. Vem a Arrascaeta na cobrança para fazer o primeiro, a batida desvia ali no meio do caminho. Flamengo que teve o anúncio aí de 2 saídas de jogadores nesta partida, né? Pelo menos vai ter ali uma homenagem, uma para o Rodrigo Caio, que não irá renovar seu contrato para 2024, e o Filipe Luís, que anunciou aí a sua aposentadoria. Ele que vai se dedicar agora à função de treinador. Olha o Luiz Araújo. Carimba a defesa. Insiste o Mengão. Cebolinha. Corta bem por ali a Léo Pereira. Tenta descer. Não consegue. Arrascaeta. Tocou para Gerson. Bela bola. Tem opção. Baixou Ayrton Lucas. Chega bem Alisson ali na cobertura. Cuiabá, por enquanto, vai se segurando. Quanto precisa o Walter. Fez ali boas defesas. Ayrton Lucas. Tocou para Arrascaeta, vamos ver. Ajeitou aqui para o Pulgar, 28 minutos. Tentou descer, Pulgar, belo passe para Arrascaeta. O bate-rebate, Pedro! Olha o gol! Para colocar o Mengão na frente. É o Flamengo que acredita, tem que acreditar. Para fazer o primeiro aqui no Maracanã. Valeu ali a pressão, na primeira e na segunda o Walter salvou, nessa não teve jeito. Jogada que começou, belo passe do Arrascaeta, olha a zaga do Cuiabá, bateu cabeça ali todo mundo e o camisa 9 não perdoa, ele faz, Pedro faz o primeiro do Mengão. E é isso aí, pessoal, e agora aqui no canal Rodrigo 18 você tem Flamengo 1, Cuiabá 0. É, Flamengo naturalmente, né? Cuiabá perdeu as últimas partidas. Empatou com o São Paulo, aí perdeu pro Internacional. E agora vai encarando aí o Flamengo, não tem mais grandes pretensões. Já tem aí a permanência na Série A garantida pro ano que vem. Vamos ver o Ayrton Lucas lá pela esquerda. Chega firme por ali a marcação. Raniel está em cima. Ayrton Lucas vem avançando. Achou o Cebolinha. Bela bola. Na movimentação, Pedro. Mas tá tudo parado. Tá marcado impedimento. Estava bem impedido por ali o camisa 9 do Mengão. Aí o Walter na cobrança. Ele lança lá na frente. Vamos ver quem sobe. Bola acaba saindo por ali. É lateral para a equipe do Flamengo. O Flamengo continua no campo de ataque. Continua trabalhando por ali. Vamos ver essa jogada. Gerson segurou, protegeu. Toca atrás para Ayrton Lucas. Finalzinho de primeiro tempo. Vamos ver aí essa última jogada. Se não mandar lá dentro, o juizão vai acabar. Ayrton Lucas segurou, tem Gerson pedindo. Tentou trabalhar para ali, olha o cruzamento. Bola passa por todo mundo. E a arbitragem aponta final de primeiro tempo. Por enquanto, Flamengo 1, Cuiabá 0. Cuiabá já saiu jogando. Vamos lá, bola rolando, início de segundo tempo. Por enquanto, o Rossi está apenas assistindo a partida. Não teve nenhum trabalho goleirão do Flamengo. Mas o Cuiabá tem suas qualidades. Olha o Deyverson, ele gosta de aprontar para cima do Flamengo. Denilson corta bem por ali. Vamos ver essa escapada. Luiz Araújo, ele segura, tem opção pela meia. Pedro achou a Arrascaeta. Aí a qualidade demais. Tentou escapar por ali o Arrascaeta. Melhor para a cobertura do Cuiabá. Matheus Alexandre segurou. Eu não sei como está a situação do Cuiabá em relação a contratos, jogadores que tem aí contrato vencendo agora no final do ano, provavelmente vai reformular o elenco todo, né? Dizem aí, estão especulando o Davidson no Grêmio para a próxima temporada. Vamos ver essa chegada. Patrick tocou para Alisson, vem na movimentação, pediu falta, segue o lance. Clayson tentou limpar, perfeito para ali o Arrascaeta, para Pedro. E acelera com o Luiz Araújo. E tenta descer a equipe do Flamengo em busca do segundo gol. Chega bem para ali Patrick Calmon. Recupera. Denilson forçou o lançamento para Davidson. Bola vai sobrando ali com o Léo Pereira. Olha o Léo Pereira. Olha o Rossi. Doidinho para dar emoção aí para a torcida do Flamengo. Aí o Mateuzinho. Quase essa bola escapou. Pulgar toca atrás para Fabrício Bruno. Tentou o lançamento lá na frente. Patrick Calmon ajeitou ali para Denilson. Vamos ver essa descida. Alisson tocou para Denilson. Bela bola esticada ali para Deyverson. E olha o Cuiabá gostando do jogo, hein? Aí que mora o perigo. Clayson segurou. Fabrício Bruno tá em cima. Vai deixando. Pintou o cruzamento. Deyverson! Salva o Rossi. Olha o gol incrível, Rossi! Gigante o goleirão do Flamengo! Tô falando. Cuiabá tá aqui. Aí, ó. Quase sai o gol de empate. O Deyverson quase faz o gol de empate pro Cuiabá. O Flamengo acordou. Pedro tentou o passe ali, achando o Cebolinha. Não conseguiu a sequência. E pode ser o último lance. A chance era, né? E a arbitragem já apontou. Final de partida. Flamengo 1, Cuiabá 0. Bora conferir por aqui a classificação. Com este resultado, a equipe do Flamengo é a 66 pontos, mesma pontuação do Palmeiras. E supera Botafogo e Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro joga no sábado, né? Joga antes do Flamengo. O Botafogo joga mais tarde, às 18h30. Contra o Cruzeiro. E o Palmeiras joga simultaneamente ao Flamengo no Allianz Parque contra o Fluminense. Vocês querem a realidade? Pode falar? Cara, Fluminense não vai ganhar, mas nem vai empatar, mas nem brigando, nem pode vir nem a mala branca, pode vir um avião branco lá que não ganha, cara. Um que o Palmeiras vai com tudo e outra que, né, não vai. Então é isso aí, pessoal. Bora acompanhar. Lembrando que teremos live neste domingo após os jogos das 18h30 às 20h30. Teremos live aqui no canal analisando e comentando os jogos e os resultados aí desta 37ª rodada. Vou deixar o link aqui nos comentários para você clicar e receber a sua notificação e participar da live, deixando seu comentário, o que você achou aí do jogo do Flamengo, do jogo do Palmeiras e das outras partidas também. Fechou? Tamo junto, um forte abraço e até mais!